Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e emoções, por minha culpa, tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Kyrie eleison. Sejamos livres da antiga escravidão do pecado. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos. Nos dias do Senhor, que está a justiça e a paz para o céu.
será a justiça nos seus dias e uma grande paz até o fim dos tempos. Ele dominará de um ao outro mar, do grande mundo até aos confins da terra. Nos dias do Senhor deixará a justiça e a paz para sempre. Socorrerá o pobre e pede auxílio, e o miserável não tem amor. Terá compaixão dos fracos e dos pobres e defenderá a vida dos oprimidos. Nos dias do Senhor deixará a justiça e a paz para sempre. O seu nome será eternamente bendito e durará tanto como a luz do sol. Nele serão abençoadas todas as nações. Todos os povos da terra o vão de bem dizer. Nos dias do Senhor deixará a justiça e a paz para sempre. Tantos desejam ter essa oportunidade.
Quem me dera a mim poder ver com Jesus, fazer aqueles gestos, poder ter a oportunidade de ver os milagres, digamos assim, que foram acontecendo na história desta humanidade, o que estou fazendo com eles. Mas não tivemos essa oportunidade. Mas felizes à vez de seremos, se pela fé vivermos esses mesmos momentos só por escutá-los, só por ser dito e contado. Esta confiança que nos faz dizer, que nos diz do Senhor, nascerá a justiça e a paz, como fizeram os antigos, até o dia em que veio Jesus. E da mesma forma, nós então vivemos agora este tempo para preparar o nosso coração para esta vida. Já começar, entre aspas, a desejar aquele dia, de certa forma, como podemos dizer, já contar os dias que faltam, como se calhar nós fazemos para esta altura daqueles que vêm de longe, já há muito tempo que não vemos. Por isso, irmãos e irmãs, que esta certeza que vem, esta alegria que vem ter connosco, que não vem de forma física, de forma palpável, mas vem pela ação de Deus, pelo Espírito Santo, inunde verdadeiramente a nossa vida, para que o dia de Natal seja mais do que uma festa que reunimos, seja mais do que um momento em que por acaso estamos juntos, seja mais do que um momento em que se dá umas galhofas ou partilha-se uns presentes. Seja um dia em que a alegria verdadeira de Deus ilumine o nosso coração e nos faça crer, acima de tudo, ser mais neste mundo, para levar todos os outros à nossa volta, para junto de Deus. Os anjos, os arcanjos,
os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando uma só voz. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis nunc et erat. E deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora esse Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa, o nosso Bispo e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, pois, de modo particular, José Rodrigues da Conceição, Ana Patrícia Jorge Francisco, Joaquim Madeira, da Conceição Duarte, José Manuel Duarte, Magina e seus pais, Ana Sousa Costa Pereira e seus sogros, Sabino Rodrigues e sua esposa, e de todos aqueles que a vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa vida. Tendo misericórdia do nosso Senhor e dai-nos a graça de participar da vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora da Boa Viagem, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Amém.
Livrai-nos do mal, Senhor, e dai-nos da paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz na vossa vontade. Vós viveis e reinais como séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. À distância, com o sinal fraterno, saudai-vos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, dona nobis pace. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o poder de Deus que tira o pecado. Perto dos que o temem
e a sua glória habitará na nossa terra. Encontraram-se a misericórdia e a fidelidade. Abraçaram-se a paz e a justiça. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio e agora e sempre, e pelos séculos dos séculos. Amém. Veneremos, adoremos a presença do Senhor, nossa luz e pão da vida. Cante a alma o seu louvor, adoremos no sacrário. Deus oculto por amor, demos glória ao Pai do céu, infinita majestade, glória ao Filho e ao Santo Espírito, em espírito e verdade. Saciados com o alimento espiritual, humildemente vos pedimos, Senhor, pela participação nestes mistérios, nos ensineis a apreciar com sabedoria os bens da terra e a amar os bens do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Miguel.
pervia celi porta manes, et stella maris succurre cadenti. Surgere qui curat populo, tuque genuisti, natura mirante, tuum sanctum genitore. Virgo prius, ac posterius, Gabrielis abore, sumens illudave,